O contador de mentira. Para quem gosta de rir com piadas de caipira, anedotas divertidas que todo mundo admira, vamos mostrar neste livro o contador de mentiras. Essa nossa personagem é o primeiro sem segundo. Nasceu em pilão sem boca, perto de prato sem fundo. Com piadas e anedotas, ele agrada a todo mundo. Atrai toda a vizinhança até alta madrugada. Tem gente que se ri tanto que sai de barriga inchada. Outros passam 10 minutos com a boca escanchelada. É Pedro conta mentira, filho de Joaquim teimoso, e Maria língua solta, neto do velho trancoso, que se notabilizou como o maior mentiroso. Trancoso ensinou o neto, tão boa foi sua ajuda, que Pedro, quando abre a boca, é mesmo um Deus nos acuda. Podem contar que lá vem mentiras bem cabeludas. Reunindo a vizinhança, toma um martelo de cana, pigarreia, cospe longe, tira o chapéu e se abana, e fala jurando sempre que aos amigos nunca engana. Eu nasci nem sei aonde, pouco me importa o lugar. Aprendi montar, correr, atirar bem e pescar, contar casos verdadeiros, andar no mundo e folgar. E sou um cabra sarado desde o tempo de nascido, que mato onça, bofete, jacaré a pé de ouvido, jararaca na dentada, sem ela dar um gemido. O meu pai tinha um cavalo por nome de pensamento, minha mãe tinha uma égua, eu tinha um burro jumento, meu irmão tinha um cachorro chamado por pé de vento. A égua de minha mãe chamava-se Ventania, meu burro era furacão, campeão quando corria, porque sem cansar tirava 300 léguas por dia. Tem gente que pensa que seja mentira o que digo, porém é tudo verdade o que se passou comigo, com meu pai e minha mãe e meu irmão Zé Perigo. Uma vez nós resolvemos passar um dia gozando, em visita ao Juazeiro, pelas ruas passeando. Saímos de Fortaleza quando o sol vinha raiando. Eu montado em furacão e meu pai em pensamento, minha mãe em ventania, num cilhão velho cinzento, com meu irmão na garupa, seguido por pé de vento. Pé de vento no caminho, vez por outra nos passava. No mato muito distante, ele uma caça matava, para não levar o peso, nossa chegada esperava. Assim, durante a viagem, ele matou 3 tatus, 2 veados, 10 preás, 45 nambus, uma paca e 3 cotias, 4 emas, 2 jacus. Visitamos Juazeiro, vimos a grande beleza, distribuímos as caças entre o povo da pobreza. Quando o sol ia se pondo, chegamos em Fortaleza.
Contando o que vi e fiz em nosso velho sertão, posso deixar muita gente batendo queixo no chão, com os olhos arregalados, como vendo assombração. Vi uma enchente tão grande que deixou tudo alagado, cobriu as terras mais altas, até o sol ficou molhado. A lua usou guarda-chuva, peixe morreu afogado. Vi uma seca tão grande que foi na terra pior. O céu quente como um forno, torrando tudo ao redor. Vi a lua se abanando, o sol pingando suor. Eu me lembro de uma vez quando o sol queimava o chão, nas terras do Piauí, no meio de um socavão. Eu seguia para Picos no meu jegue furacão. Nesse lugar apertado, meu furacão empacou, aperreado, bufando como quem adivinhou, ouviu pelo pensamento que a sua morte chegou. Logo em frente apareceu, por trás de um grande rochedo, uma onça esfomeada, rugindo de fazer medo. Tinha certo 20 palmos, sem a falta de um só dedo. Furacão que viu a onça saiu doido na carreira. A bicha pulou em cima, coberta pela poeira, e correu atrás de nós nesse mundão sem porteira. Furacão corria muito, a onça corria mais. Por isso alcançou a gente com uma fome voraz, ferrou o dente no jegue, começando por detrás. Foi comendo, engolindo sem receio. Enquanto se pisca um olho, ela passava do meio, engoliu o jegue inteiro, ficou dentro do arreio. Vendo a bicha nos arreios, já com o bridão na boca, eu cravei as duas esporas, a danada saiu louca, numa carreira tão grande que toda a estrada era pouca. Assim entramos em Picos, a onça muito cansada, chegando em frente à matriz, caiu morta na calçada. A população ficou completamente assombrada. Tirei logo meus arreios, depois peguei um facão. Tirei o couro da bicha para fazer um surrão. Foi assim como perdi o meu jegue furacão. A onça morta sem couro, nisso saiu pela boca. A metade do meu burro, a surpresa não foi pouca. Um velho cantou de galo, uma mulher correu louca. Em Picos eu me hospedei na casa de um capitão, camarada muito rico e dono de muito chão, muitas cabeças de gado e dinheiro no colchão. O capitão não tirava da cabeça o seu chapéu, nem mesmo quando falava no nome do Deus no céu, mas era um bom camarada, não era mau nem incréu. Porém bebia demais, tomava tanta cachaça, que quem bebesse com ele acabava na desgraça, embolava pelo chão e ele ria achando graça. O capitão me contou como é que bebia tanto,
descreveu o seu segredo que me causou grande espanto. Ele disse: meu amigo, vou revelar meu encanto. Nos tempos da mocidade eu topei uma brigada. Matei dois, mas o terceiro me deu tamanha paulada que quebrou minha cabeça, deixou ela destampada. Me levaram a um doutor que me disse: tenha fé, vou dar um jeito em você, vai ficar bonito até. E pôs na minha cabeça uma banda de cuité. Por isso eu posso beber, que mal nenhum não me faz. Se a pinga sobe pro quengo, vira o coité para trás. A cachaça se derrama e posso beber mais. Agora falando em picos, lembro de outra ocasião que voltei lá para ver meu amigo capitão. Fiz então outra caçada que fez admiração. Eu saí pela fazenda, assim passeando à toa, e cheguei até a beira de outra bonita lagoa. Lá vi mais de 1000 marrecas, o tipo da caça boa. Porém, caçar de que jeito? Vejam bem a minha sina. Eu tinha deixado em casa minha fiel Lazarina, mas logo achei solução, pois a precisão ensina. Passei a mão na linhada que levava pra pescar. Amarrei nela o toucinho que tinha pra merendar. Joguei no meio das águas e me escondi pra esperar. Logo veio uma marreca e o toucinho ela papou. Do papo para a moela o toucinho escorregou, saindo pelo fiofó tão depressa como entrou. Veio logo outra marreca, olhando o toucinho viu. O bicho liso molhado rapidamente engoliu. Em menos de 2 segundos do outro lado saiu. Assim mais uma e mais outra devo dizer a vocês que em menos de 1 hora já lá estava o 36, enfileiradas na linha, pegadas de uma só vez. Eu saí do esconderijo sem largar minha alinhada. As marrecas se assustaram e voaram em debandada, comigo dependurado, a mão na linha agarrada. Quando eu olhei para baixo, estava longe do chão. Muito distante avistei a casa do capitão. Virei no ar as marrecas e mantive a direção. Cheguei em cima da casa, meu amigo estava vendo. Me pus a matar marrecas, os seus pescoços torcendo. Graças à minha esperteza, pouco a pouco fui descendo. Assim baixei no terreiro e dei para a cozinheira. Toda a caça conseguida daquela estranha maneira. Foi tanta carne que não precisou mais fazer feira. Nesses casos de caçada sempre tive muita sorte. Foi como que aconteceu em Juazeiro do Norte, onde eu fiz em certa vez uma caçada de porte. Nesse dia estava armado, porém para meu azar, tinha pólvora à vontade, mas chumbo veio a faltar, e vi um bando de codornas perto de mim a ciscar. Pus no cano muita pólvora e carreguei com a vareta,
Para não falhar o tiro, caprichei na espoleta. Quando vi o resultado, fiz até uma careta. Pois não é que com a vareta e minha boa pontaria, varei 7 das codornas no meio da mataria. Ficaram todas no espeto como na churrascaria. Por falar em pontaria, não digo que nunca errei. Não quero enganar ninguém, dizer mentiras não sei. Vou contar de certa vez, quando em um tiro falhei. Numa caçada que fiz, avistei 2 queixadas. A filhote ia na frente, a mãe nas suas pisadas, iam caminhando a trote, felizes e sossegadas. Finquei o olho na mira quando o tiro detonou. Nada lhes aconteceu, porque nenhuma tombou. O filho fugiu correndo, a mãe parada ficou. Para mim foi coisa nova, fiquei bastante intrigado. Tratei de me aproximar bem devagar, com cuidado, e vi na boca da bicha um rabinho pendurado. Só então eu percebi que era cega a queixada, e o coitado do filhote, uma alma abençoada, guiava a mãe pelo mato, ela em seu rabo agarrada. Com aquele tiro errado, o rabo cortado eu tinha. Assim a infeliz parou, não podendo andar sozinha. Eu segurei no rabinho, vi que puxando ela vinha. Então levei a queixada sem grande dificuldade. Foi um espanto de cão e até incredulidade quando o meu povo me viu com ela assim na cidade. A vida de um caçador é uma coisa de pasmar. Cada entrada pelo mato tem coisa para contar. Acontece cada uma difícil de acreditar. Certa vez cacei no mato, matei bicho o dia inteiro. Ficou um resto de pólvora, esvaziei o chumbeiro. Nessa hora apareceu um tal viado galheiro. Pelo seu comportamento, aquele bicho danado, que eu estava sem o chumbo, penso ter adivinhado, pois parou na minha frente, olhando desaforado. Eu bem naquele momento umas pitangas comia, peguei todos os caroços, pois outra coisa não via, enchi a arma com eles e dormi na pontaria. Como acertei bem na testa, o bicho cambaleou. Porém, sendo muito forte, ele logo se aprumou. E fazendo meia volta, mata dentro se afundou. Não gostei do sucedido, porém tive que aceitar. Esta vida é um perde-ganha, não há quem possa negar. Dessa vez tinha eu perdido, noutra podia ganhar. Passados 2 ou 3 anos, calhou de eu voltar ali, naquele mesmo lugar que acima descrevi. Quem tiver um quengo fino, adivinha só o que vi. Pois não é que lá estava no meio da capoeira um veado grande e forte em posição altaneira, tendo plantado na testa uma linda pitangueira.
Foi então que me lembrei daquele tiro certeiro, com caroços de pitanga por ter vazio o chumbeiro. Uma semente nasceu entre os chifres do galheiro. Desta vez eu tinha chumbo e atirei com certeza. Como a pitangueira estava carregada uma beleza, comi o veado e as pitangas, tive almoço e sobremesa. Mas nem sempre nas caçadas é tudo assim tão feliz. Acreditem no que eu digo, só quem sabe o que eu fiz. Só mesmo quem viu as coisas é quem garante o que diz. Coisa feia, lembro agora, foi um caso acontecido nas florestas de Goiás com um canguçu ferido. Desta vez posso jurar, me dei mesmo por perdido. Eu pescava num riacho quieto, só e desarmado, quando vejo um canguçu ferido e desesperado, arreganhar a dentuça e correr para o meu lado. Se aquele bicho me pega, de mim não sobrava um taco, mas dei um pulo de banda, ligeiro como um macaco, e enfiei na goela dele o meu braço até o sovaco. A minha situação estava desesperada. Se tirasse o braço a fera, me engolia de tragada. Se deixasse, o que faria com ela a minha agarrada? Foi quando tive uma ideia que até hoje não esqueço. Peguei o bucho por dentro no lugar que é mais espesso. Puxei o braço pra fora, virando o bicho no avesso. O que fiz com o canguçu, por certo que não fazia, com um cachorro raivoso que me atacou certo dia e mordeu o meu gibão enquanto dele eu fugia. Eu corri mais que o cachorro e por isso me salvei. Quando já estava inseguro, mil graças a Deus eu dei. Suando tirei o gibão e no matulão guardei. Neste instante um reboliço fez o matulão pular. Abri e fui ver o que era e o que vi foi de assustar. Meu gibão as outras roupas acabava de rasgar. Tinha rasgado 3 calças de meias bem 2 e meia. De farrapos de ceroulas a sacola estava cheia. Paletó, lenço e camisa, a condição era feia. Depois de muito pensar, pude encontrar a razão do gibão estraçalhar as roupas do matulão. A mordida do cão doido enlouqueceu meu gibão. Já que falei em cachorro, escutem bem o que digo. Cachorro, quando raivoso, é de um enorme perigo, mas bom para o caçador, é sempre o melhor amigo. Cachorros já tive muitos e guardo recordação, tanto da sua inteligência como da dedicação, das proezas que fizeram, causando admiração. Porém, o melhor de todos foi uma linda cadela, de olho vivo e faro fino, nunca vi igual a ela. Já morreu e quando falo, choro só de lembrar dela. Sabia amarrar perdiz como nunca vi igual. Achava rastro sem falha de pessoa ou de animal. Tudo que a mandei fazer cumpriu sem se sair mal.
Era chamada a turrinha, estando para dar cria. Foi comigo para a caça, tão gorda que parecia que se fizesse um esforço, a sua barriga explodia. Mal nós chegamos no campo, avistamos um mocó, um exagero de grande e gordo como ele só, para andar fazia força, gemendo de causa dó. Turrinha logo correu, com o esforço ganhou. O Mocó vendo o perigo, também gemendo fugiu. Corriam com tal ligeireza que a poeirada os cobriu. Eu corri atrás dos dois por muito mais de uma légua, já com a língua de fora numa canseira pai d'égua. A turrinha não parava, ao Mocó não dava trégua. Depois, parando os latidos, ficou tudo sossegado. Eu aumentei a carreira, porém com medo e cuidado, pensando que na corrida turrinha havia estourado. Prestando mais atenção para ouvir todos os ruídos, somente escutei uns sons que pareciam gemidos, ou então chorinho manso de bichos recém-nascidos. Ao descer uma ladeira vi um quadro de espantar. Turrinha estava sentada com o focinho pro ar, tendo na boca o mocó que acabava de matar. Também nesse instante vi perto 7 cachorrinhos, ganindo mais orgulhosos porque caçaram sozinhos 7 bichos pequeninos que eram 7 mocozinhos. Foi quando compreendi aquela cena que via. O Mocó era uma fêmea que barriguda fugia, e no esforço da correria 7 filhotinhos deu cria. Minha turrinha buchuda lhe deu cria também, e seus 7 cachorrinhos que de boa raça vêm, deram caça aos mocozinhos e os pegaram muito bem. Daí veja que o ditado diz muito bem, não embaça, falando que nunca falha. Quem provém de boa raça, filho de peixe é peixinho, e quem é de raça caça. Mas além dessa cadela, outros bichos tive então. Um comido pela onça, o meu jegue furacão, mais um cavalo afamado que deixou recordação. Esse cavalo de fama que lembra a todo momento, foi herança de meu pai, o seu fiel pensamento foi me dando pra ocupar o lugar do meu jumento. Certa vez eu fui parar por um capricho da sina, sem saber como no meio de uma quadrilha assassina que no aperto se acoitava no raso da Catarina. Passava ali inocente, calmamente descuidado. Quando menos esperava, pelo bando fui cercado. Cada cabra era mais forte, feroz e mal encarado. Disse então ao pensamento, amigo, com sua licença. Fiquei a espora no bicho que correu sem mais detença. Nos momentos de perigo é com as pernas que se pensa. Um por um os cangaceiros fui deixando para trás. Só um deles me seguiu,
O seu cavalo era um ás, vinha de facão erguido, parecendo um satanás. Quando emparelhou comigo, desceu o facão certeiro. Se me acertasse a cabeça, rachava o meu corpo inteiro. Me salvei, pois pensamento num salto fugiu ligeiro. Eu nem olhei para trás para ver o sucedido. Corri mais de 5 léguas num galope enlouquecido. Assim escapei da morte, perdi de vista o bandido. Encontrando uma cacimba, o cavalo quis parar pra beber daquela água e sua sede saciar. Foi bebendo, vi a cacimba secar. Como é que bebia tanto sem mostrar que estava cheio? Foi quando olhei para trás, sentindo um certo receio. Vi que pensamento tinha sido cortado no meio. Toda a água que bebia dentro dele não parava. Se bebia pela boca, por detrás ele vazava. E secando uma cacimba, outra cacimba formava. Foi então que percebi a grande infelicidade. O facão do cangaceiro não me acertou na verdade, mas pegou em pensamento, partiu ele na metade. Eu sei que meio cavalo não tinha grande serventia, então voltei procurando para ver se conseguia achar os quartos traseiros do bicho que padecia. Assim no meio cavalo dei para trás um par de léguas. Achei os quartos traseiros no meio de algumas éguas, perseguindo todas elas, a nenhuma dando tréguas. Sair de lá não queriam, levei-os com muito custo. Depois juntei as metades, emendando as duas sem susto, usando na operação as varinhas de um arbusto. O que aconteceu mais tarde, contando não se acredita. As varinhas que eu usei na operação esquisita deram raiz e formaram uma árvore bonita. Assim, quando eu viajava no sertão ensolarado, muito feliz e orgulhoso no pensamento montado, na sombra daquela árvore ia bem fresco e descansado. Até que numa viagem, quando eu menos esperava, no lodo de um pantanal que um mundão pra gente armava, se não usasse a cabeça, por certo lá me afundava. Meu quartal caiu no lodo e começou a ir ao fundo. Tratei logo de pensar sem perder mais um segundo. Um jeito de não morrer para não deixar o mundo. Com as pernas arrochei o meu cavalo com zelo e me puxei para cima, agarrando em meu cabelo. Assim saímos do lodo e não perdi um só pelo. Como esse lodo maldito, onde eu ia me afundar. O sertão tem muitas coisas que servem para assustar.
Se o cabra não for bem macho, não é capaz de aguentar. Atrás eu falei das águas perigosas de uma enchente. Falei de um calor tão forte de até deixar gelo quente. Agora falo de um frio que quase acaba com a gente. Foi um acontecimento que ninguém soube explicar. Em terras paraibanas deu um frio de arrebentar. Nunca se soube o motivo do tempo assim esfriar. Foi bem no brejo das freiras que a frente fria baixou. A friagem foi tão grande que a fonte quente esfriou. Timbu andou de casaco, jacaré se resfriou. As pessoas pela noite batendo os dentes de frio, pensaram que se mexendo acabavam com arrepio. E fizeram um forró na fazenda de meu tio. Chamaram seu Januário, afamado sanfoneiro. A rapaziada era tanta que só vespas num vespeiro. E agarraram as caboclas danados pra dar um cheiro. O velho pegou no fole e começou a puxar. A mocidade esperando para a dança começar. Mas o fole estava mudo, ninguém podia dançar. Januário aperreado xingou tudo e desistiu. Engoliu 5 cachaças, ficou bêbado e dormiu, deixando o fole encostado no fogão e ninguém viu. Quando a sanfona esquentou, a turma que já saía escutou um som de música e parou pra ver se via quem era assim que tocava com tão sonora harmonia. A sanfona lá sozinha era a que estava tocando. Xote, chachado e baião, todos foram se animando e se danaram a dançar até ver o sol raiando. Pois havia acontecido que a friagem dessa zona congelou diversas músicas e as prendeu na sanfona. E somente derretidas puderam voltar à tona. Por incrível que pareça, foi isso que aconteceu. Quando o fole no fogão a quentura recebeu, o ar congelado dentro esquentou e derreteu. Derretendo o ar saiu e o fole já acostumado a tocar a vida toda ficou demais animado. Sozinho tocou pra turma se desmanchar no bailado. Outra feita em vez de frio foi um vento que passou com força e velocidade que a todo mundo assombrou. Não escapou nada de perto, do vento derrubou. Zunindo doido danado, tirava as coisas do chão. Não perdoava nem casa, nem gado, nem plantação. Nunca houve uma desgraça tão grande assim no sertão. O vento pegou no mato só de madeira de lei e levou tudo pra cima numa altura que nem sei. Ao ver a mata voando, um grande assusto tomei. Depois dessa estripulia, aquele vento malvado
Parou no ar de repente, como quem está cansado, e soltou lá das alturas tudo que tinha levado. O mato estava tão alto na hora que despencou, que na força que caiu na terra se replantou, ficando a raiz firmada no lugar que se enfincou. Foi assim que o vento doido fez uma coisa que presta, e depois do acontecido mereceu ter uma festa, pois a ventania fez Caatinga virar floresta. Tudo aqui é perigoso, com clima, bicho e contenda. Por isso eu dou um conselho e quem quiser que me atenda. Quem tem medo de perigo, fica em casa a fazer renda. De minha parte eu garanto, sou cabra bom sem segundo. Nem queria ter nascido, se medroso e vagabundo, que minha mãe se vexava de ter me imposto no mundo. Cabra bom nunca se aperta, pode até contar com a sorte, como aconteceu comigo em um perigo de morte, junto à barranca de um rio, lá pelas bandas do norte. Eu dormia sossegado num sonho bonito até, quando acordei de repente, de um pulo me impus em pé. Estava na minha frente um tremendo jacaré. Bicho daquele tamanho não fazia nem sentido, com boca de 5 palmos, tão enorme, tão comprido, que tinha mais de 8 braças quando de rabo encolhido. A fera partiu pra mim de boca aberta, bufando, pelo buracão da goela, um cheiro horrível soltando, quando aquela boca rá viu o mundo se acabando. Olhei para o outro lado procurando uma saída, porque se nada fizesse ia dar a Deus a vida. Vi que estava às minhas costas outra fera enraivecida. Era uma sussuarana parecendo de encomenda, de boca aberta mostrando um dentuça tremenda. Dentro da barriga dela eu não dava uma merenda. Parei pensando nos santos nos quais eu tenho mais fé, pedindo que me salvasse, pois triste destino é morrer num bucho de onça ou então de um jacaré. Nisso a onça deu um pulo e eu me abaixei bem ligeiro. A fera passou ventando no meu bote traiçoeiro. Se eu não morri nesta hora da morte, sente o cheiro. Dei um suspiro bem fundo, me levantei com cuidado, ouvindo um certo barulho que me deixou assustado. Era uma tosse esquisita de jacaré engasgado. Olhei para trás e vi, assombrado e espavorido, na boca do jacaré a onça tinha caído, com a cabeça na goela, deixando o bicho entupido. Percebi que a sussuarana, quando assanhada pulou, pôs tanta força no impulso que por sobre mim passou, na goela do jacaré de cabeça tibungou. Era uma cena terrível que dava até medo olhar.
Louca onça esperneava, tentando se libertar. Doido jacaré tossia, se sentindo sufocar. Tratei de não perder tempo e aproveitei minha sorte, pois agora estava salvo, tinha escapado da morte, enfrentando desarmado duas feras daquele porte. Fui no pescoço da onça, com minha faca o cortei, com um forte pontapé, sua cabeça afundei na goela do jacaré, assim os dois liquidei. Tempos depois me contaram que esse passado espantoso corre por aí versado por um cantador famoso, mas não acreditem nele, não passa de um mentiroso. Imaginem que esse cabra, em vez de ser verdadeiro e de contar como fiz o caso só por inteiro, inventou mais umas coisas e mostrou ser loroteiro. Ele contou que com a força que a onça tinha pulado, em vez de ficar com Kengo no jacaré entalado, ela entrando pela boca foi sair pelo outro lado. Contou mais que o jacaré, quando viu o sucedido, compreendeu mal que via, ficou vexado e roído, e morreu mais de vergonha de uma onça ter parido. Nem sei como existe gente que uma verdade assim vira. O contador mentiroso, se a lorota não retira, deve é morrer de vergonha por dizer tanta mentira. Não digo que ninguém possa no bucho de um bicho entrar, pois se isso aconteceu comigo, não sou eu quem vai negar. Caí no bucho de um peixe muito grande em alto mar. Eu pescava em Cabedelo numa tarde de verão, quando levantou um vento forte como um furacão e levou de mar adentro eu e minha embarcação. Tentei remar e não pude por causa da ventania. Levantava cada onda que quase até o céu me erguia. Depois eu vinha de cima, num grande abismo caía. Assim vi que minha vida ia chegando no fim, porque nesse sobe e desce vinha a morte para mim. Invoquei o Padre Cícero, meu Senhor do Bom Fim. Nisso a canoa virou, tremo ainda quando penso, e o que passei dentro d'água de contar eu me dispenso. Acabei sendo engolido por um peixe grande imenso. Fui parar no bucho dele de chapéu e para gata. O tombo que levei lá, por pouco que não me mata. Acho até que dá pancada, fiquei de cabeça chata. Me sentei dentro do peixe, no escuro, calado e só, imaginando a maneira de sair daquele nó. Se saía pela boca ou se pelo fiofó. Mas me parece que o peixe me engoliu só de esganada, porque meu peso em seu bucho o deixou tão mareado que pulando balançava mais do que o mar agitado.
Percebi que se eu fizesse um movimento maior, para o peixe mareado seria muito pior. Então me pus a dançar como achava ser melhor. Assim foi que descobri que o peixão excomungado pulava que só um timbu, mais aperreado, enquanto eu sapateava, me endanando num chachado. Então dancei e pulei, que pior só num forró. O peixe se torceu tanto, desde o rabo até o gogó, que quase que o bicho enfinha a cabeça no fiofó. Nisso lembrei que nos bolsos tinham coisas de valor, um taco de fumo grosso e um canivete com dor, também palha de cigarro e fósforos beija-flor. Cortei o fumo depressa e fiz um grande cigarro. Quando acendi a fumaça, no peixe deu um pigarro e começou a tossir, sentindo o gosto do sarro. Na medida que eu fumava, mais a tosse ia aumentando, o coração dando pulos, as tripas todas brigando. Nesse momento senti o bicho doido engulhando. Eu dentro me sustentei até que o peixe cansou. Subiu a face do mar, na goela o dedo enfiou, e fazendo uma careta nas águas me vomitou. O bicho olhou para mim com olhos de cão danado, me disse: eu te arrenego, bandido amaldiçoado, nunca mais como comida que fume e dança chachado. Nadando cheguei na praia, muito contente e feliz. Foi a maior aventura das pescarias que fiz. Da verdade dessa história, o oceano é o juiz. De coisa assim verdadeira, muito mais aconteceu. Nos meus tempos de rapaz, quando o pai Adão nasceu. Porém já faz tanto tempo que a minha mente esqueceu. Quem duvidar da verdade de tudo que conto aqui, pergunte a vivos e mortos, aqueles com quem vivi, que dirão se o que eu contei é verdadeiro ou mentir. Eu sei que tem muita gente que duvida até de Deus. Como Cristo vindo à terra teve que enfrentar ateus. Para provar os seus atos, também vou provar os meus. Só quando o sol esfriar, Deus tiver uma derrota. Jacaré reza a novena, jararaca calçar bota. Nesse dia, com certeza, eu direi uma lorota. Quando partir de uma sogra, um gesto bom e amoroso, timbu enjeitar cachaça e for a missa tinhoso. Nesse dia, certamente, eu serei um mentiroso. Quando o sertão virar brejo, mororó não dar embira, mata não tiver madeira, capim virá macambira. Nesse dia minha boca soltará uma mentira. Quem vem me contar mentiras não escuto nem consinto. Empurro de porta fora, remorso nenhum não sinto.
porque eu por minha parte, nem sendo pago, não minto. Não se salva o mentiroso, a mentira Deus condena. Se a pessoa é mentirosa, Satanás entra na cena. Por esse motivo eu tenho de quem mente muita pena. Eu só aceito uma mentira quando a situação requer. Um homem sendo casado e arranjando outra qualquer, em casualmente ou apanha uma surra da mulher. Havendo um macho que seja capaz de me desmentir, a que venha discutir, vai ver como se rasteja, enfrentando-me em peleja nas coisas que digo, enfim, acontece sempre assim, garanto a sinceridade, homem que fala a verdade, ainda não vi igual a mim. Coleção Luzeiro, de Hélio Cavenaghi, O Contador de Mentiras. Direção de Gregório Nicolò. Texto revisto por Manuel d'Almeida Filho e classificado por Hélio Cavenaghi. Direitos adquiridos e registrados de acordo com a lei na Biblioteca Nacional. Ano de 1978.